vai, ele não vai checar nunca. Ah, ele não tá falando mais nada também. Vou esperar mais uns 5 minutos aí, se não aparecer nós faz. Vou fazer aquelas carga longa nossa. Beijo. Ô irmão, é melhor você mexer o caminhão. Hã? Ué. Ele falou que tá vindo aí, ué. Tá ligando Discord aí. E aí, Gê? E aí? Calma aí. O cara tá vendendo G27 por 500 conto, mano. Em Angra dos Reis. No Rio de Janeiro. Se morasse perto, eu ia lá buscar. Cês... Alô? Tá cortando. Aonde? Bremen. Ué, você não falou que tava indo. É, tu falei errado. Tô aqui em Berlim. Bremen é perto da onde? Tá embaixo de Hamburgo. Lá na ponta ali. Oi? Tem hambúrguer ali, debaixo de hambúrguer. É isso aí. É na Alemanha? Ou é em Lu... ou é na... Na Alemanha? É na Alemanha, né, Ueta? Não sei, peraí, deixa eu olhar aqui. É Hamburgo? Embaixo É, de Hamburgo. Debaixo de Hamburgo. Ah, achei, Em Bremen. achei. Ah, é Bremen ou é Hamburgo? Não, Bremen, debaixo de Hamburgo aí, ó. Ah, tá. Que lugar aqui? Da empresa Eurogodin para a empresa, eu acho que é FCP, né? Eu tô vendo o Wellington. Não tá.
É, nós tá junto aqui, ó. Você está na Eurogodis? É. Tô chegando. Cheguei. Ô, sincroniza aí rapidão. Ah, eu vou só de reboque. Vamos aí? Bora, bora. Pra onde? Puxa, mano. Onde que é isso? Do seu dock. Ah, tá, do seu do. É perto da onde ele. Cara, deixa eu olhar aqui. Pera aí, cara. Beleza, tô indo de boa aqui. Aqui, achei, achei. Embaixo de dois burros. Que cidade? Ó, oh, aqui, entra. Ah, não, pode deixar, pode deixar. Só seguir nós. Pode ir, pode ir. Aham, já. Aceitou lá na Steam lá, ô. Ô Dudu. Qual que é seu link? Pô, vou te mandar. Tá. Depois você aperta no tab aí, ó. Aí você já vê. Beleza. Ó. Vou esperar no sinal aqui. Bora. Tô de B30. E aí, comando grato? Fala mesmo. Então, por onde? Vou entrar já já, daqui a uns 2 minutinhos. Acabamos de sair aqui. Ô, que loucura, hein? Bom, baixa vamos voltar aqui, horas, então. Baixa o rádio aí, compadre, tô em live. Ô, pô, foi mal, foi mal. É de boa. A gente acabou de sair da cidade. Acabou de sair da cidade, velho. Ah, tá, pensei que você ia sair do jogo. Não. Oh, caramba, o cara passou quase dentro do meu caminhão aqui, velho. Babaca mesmo. Você chegou aí? Não, vou entrar agora. Só tô passando uns antivírus aqui no meu computador, que ele achou 3 vírus aqui que eu não faço nem ideia. Tchau, obrigado. Você? É. Por que? Quase estourou. Porque eu não vi, eu tava acelerando 99, aí eu peguei. Nossa! Meu caramba, esse aí é um maluco varrido. Aí, vão 97, 96. Que isso aí? O que tá acontecendo aí? Meu Deus. Oi? Meu caminhão aí, hein, compadre? Olha. Olha o 96 aí, mano, beleza? É o simulador 1, né? Nossa senhora, e o que que tá arrumando? Né, rapaziada? É
É isso aí, Júlio. Vou chegar aí já já. Beleza. Tô indo pra onde? Lá pra Düsseldorf. Tá. Rapaz, então aí... anda direito aí, ó. Você vai bater aí no meu caminhão. Quê? Me mandou essa carga aqui, ó. Mais 2 horas da manhã. Por quê? Nada, só uma pergunta. Ah, tá. Vou de luz alta. Você vai tomar até o capô. Vai tirar o meu. Pô, tem 3 mil peão, vai no outro. É, vai vendo aí. Gostou? Vai, Diogo, vai. Ei, tem como ficar no Discord do celular e no computador ao mesmo tempo? Não. Tem. Você vai cair de um. E é, né? Uhum. Entendi. Ei, Caio. Oi. Você tá... Esqueci o que eu ia falar agora. Você tá me vendo aí no tab? Tá, né? Você tá na minha frente, velho. Beleza. Sim, ei, Caio. Ih, você tá longe, ó. O caminhão, ele... A Scania, ele tava passando aí. Esse daqui tá de boa já. Ah, é? Uai, estranho. Tão fazendo lá de quanto? De 2000, é? Ainda não. Daqui a pouco. Pode crer. Eu é até meio maluco, velho. Ah, o é até um maluco varrido, pai. Ele é um motherfucker. Tem alguém que tá assistindo a live aí que tá repetindo tudo dezenas de vezes. Tá jogando e assistindo a live. Quem tá fazendo live? Eu. O Caio. Qual que é fazendo live? Tô no YouTube, tô no Face, tô no Twitter, tudo junto. Vocês estão indo pra Düsseldorf, né? Düsseldorf, é na Alemanha, deixa eu ver em que lugar é da Alemanha. Embaixo de Kiel, lá na... Ah. Como é que vocês conseguem... Como é que vocês conseguem olhar desse jeito? Eu não consigo, velho. Eu vou lá no... Em... Aí. Oi. Não, meu olho é diferente. Eu vou lá no menu, tá ligado? E vejo as garagens e peço pra visualizar por mapa. Aí mostra. Foi. Ah. Foi? Ué, vem no off, mano, pra não acabar isso aqui rapidão. Beleza? Düsseldorf. Fica essa parada, debaixo de Kiel. Debaixo de Kiel, Dortmund, Kassel, Erfurt, Dresden, Magdeburg, Berlim, Rostock. Porra, Düsseldorf, nada a ver abaixo de Kiel, velho. Düsseldorf é na fronteira com a Bélgica. Ah, não. A gente saiu, foi de Bremen. De Bremen, é, ixi. A toca tá aí dentro. De Bremen, destino... Düsseldorf tá entre Colônia e o... Düsseldorf eu já achei, agora eu vou achar essa... Bremen tá embaixo de Kiel, lá. Ixi, rapaz, o tamanho do comboio. Porra, Bremen. Eu vou esperar vocês lá em Osnabrück. Esperem do seu Düsseldorf. Düsseldorf. Já tá chegando, né? É, rapidinho. Já. Ah, 722 km. Ah, então vou lá andando. Vem tranquilo. Vou de Iveco hoje. Vai de Mercedes. Vai de Mercedes, hein? Não, Mercedes eu tava rodando com a Mercedes, pô, offline. Ontem, hoje. Não, eu tava rodando um off. Olha, meu volante tá bugando. Ai, batendo meu caminhão mesmo, hein? Quem de vocês tá assistindo a live? Ninguém, só eu. Tem gente assistindo aí, que eu tô ouvindo. Sempre quando a gente fala, eu ouço o eco. Como se vocês estivessem assistindo a própria live, daí tá.
bater, ele freia certinho, fi. Ai, bateu, ai, bateu. Ai. Chada. Ai, eu tô falando. Chada. Ai, meu Deus. Raco. Hã? Raco. Não nada. Como não? Você vai comer café? Eu acho que nem slips, não. Eu acho que nem slips, tá? Prayam. Eu vou lá estar indo pra direita sozinho. É, vai ter que parcar de um mesmo. Ó, vira a direita aí, ó. Meu Deus do céu. Ô, Júnior. Ah. Você tá assistindo a live? Ainda não, tô entrando no jogo. Ah, entrei no jogo agora. Rapaz, tem um cara barbeiro aqui comigo aqui que eu vou te contar. Vai me dizer que é o Elton. Não, é o Dudu. Eu Dudu, posso me explicar. Eu Dudu posso... é uma viagem, velho. Escuta, escuta aqui. Vamos ver. Meu. Fala aí. Ô, meu Dudu, volante, você tá baixando alguma coisa, tá virando... tá, velho, na internet? Quê? Só a internet, você tá baixando algum filme, alguma coisa? Não. Tá bugado, seu. Então, o seu quanto tá bugado aí? Ou será que eu deixei algum aplicativo aberto? Mas eu tô ouvindo a live de alguém aí, velho. A gente tá falando, eu escuto três vezes a mesma coisa. Deve ser, eu devo ter deixado algum aplicativo aberto. É. Eu tô ouvindo, aí depois ouço de novo, olha. Eu também tô ouvindo assim. Depois eu vou ver o que que é. Eu vou pegar minha... Vocês estão de Mercedes, é? Tô do Mercedes. Só o Dudu que eu não sei. Tô de Scania. Que isso, moço? Tem uma suada aqui gritando. Olha isso. Eu tô sozinho, velho. Volante? Mercedes. Cadê ela aqui? Tá tomando distância do seu, porque senão... Vixe. Vê um gringo chato aí, você já vê. É, vamos lá de mim, Mercedes. Oh, já chegamos já, olha. Do seu dó? Já. Oh, espera aí, eu fazer uma viagem rápida, eu troquei de caminhão. Fala aí, Wellington, que eu não te ouvi. Meu microfone tá baixo aí? Tá bem baixo. Tá baixo só pra Wellington, então. Ou pra Caio, que eu tô ouvindo normal, tá ligado? Só esses eco aí. De todo mundo. Cheguei agora. Tá, vou fazer uma viagem rápida então, até buscar. Eu tive que voltar pra garagem e trocar de caminhão. A gente já chegou já. Chegamos. Vamos fazer uma viagem rápida. Troquei de caminhão. Andrei PC. Já tô aqui já, rapaziada. Salve Andrei, tranquilo, mano? Alguém com microfone aí que tá dando eco, viu? Aqui tá tudo fechado, aqui tá de boa. Oi. Pode falar. Quantas pessoas tem na cidade? Nessa aqui, deixa eu ver, pera aí. Vixe, rapaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, é aí marca. Nossa, tem 19, ó. Aí em cima marca. Aham, tem 19.
Putz, velho. É. Vinte. Ah, os caras põem a carga lá no... Nossa. Não, mas é, aí tá fácil pra nós. Ô, Kai. Oi. Você tá com coisa da JF Global? É, eu sou de lá, né? Uai, você não é da Nordeste Cargo, não? Não. Só ando com vocês, mas eu sou de lá. Ah. Quem sabe mais pra frente eu mudo, né? Qual que é seu canal na Twitch? Pera aí. Que é Caio Cruz. Do Injun? É, separado. Não achei. Tô te mando aí. Comentaram lá no chat da live. Isso. Vai todo mundo pra garagem aí pra se encontrar. Comboio aqui da hora aqui, velho. Tá me ouvindo aí? Eu tô. Ah. Chega, tinha caído do Discord. Ô, fi, sinal vermelho pra você, rapaz. Tá de brincadeira, mano. Tá em todo mundo indo pra garagem, é? É. Se encontrar lá. Não é aqui a garagem? Hello. Ô, Júnior. Passou por mim aqui, Júnior. Ah. É? Eu tava foi na oficina. Só que era você, não. Aí eu aqui, ó. Vai pra garagem agora. Oficina eu tô. Vai pra garagem. Olha que loucura. Onde que é a garagem aqui? Deixa eu ver. O Elton cai toda hora. Eu acho que algum problema na... No cabo da... Esqueci agora. No cabo que liga do roteador pro computador dele, velho. Ele cai direto, velho. Não tem como não ser internet ser assim, não. Não cai nem eu, você. Quantos mega internet? É 2. Vixe, então é isso. Quanto? 2.
Ah, tá, é. Pensava que era algum problema no cabo. Qual é a tua? Vim aqui? 25. Ô! Oh. Já está 120? A tua Jana é mais forte que a minha ainda. E o C é quanto, Caio? A minha é 100. Nossa senhora. 100? É? É 120, eu uso aquela da Claro, que é a NET, né, que agora é Claro. Vixe, que é gente aqui, hein, mano? Porra, nem fala, mano, tem um maluco aqui dentro, tá bom? Sei lá, tá falando isso. Tem que estar na hora do jogo. Tem gente aqui, velho. Porra. Eu não mostro. Olha! O cara botou o nome da empresa desse, é Truques Mafia Hack. Esse cara deve ser aquele bicho que só fica só monitorando pra ver quem faz coisa errada pra daqui. É isso aí mesmo. Para aqui, Júnior. Bem desse. Cara, e o que tem de russo aqui não é brincadeira, não é nem bom tá aqui, velho. Saiu da garagem já, foi. Ah, sua garagem é grande, né, velho? Câmera zero não tá funcionando. Ontem eu tive esse problema. Não, mente. Foi isso não, tava com problema no Y. A câmera zero não tá funcionando, não. Porra, que fino do caracas, velho. Meu caramba, velho. Pra mim só tem 9 pessoas. 9? Pô, égua. Tem de cara aqui na brincadeira. Na garagem. Na oficina, na garagem. Caralho, né? Todo mundo tirando aqui. Rapaz. Será que é porque o modelo da sua é diferente da minha? Deve ser outro modelo, né? É, velho. Aí tem 32 caras aqui, velho. 32? Caramba. O meu tá aparecendo só. Cadê o Dudu? A descarga que eu botei tem escapamento, tem 4 saídas, velho. Meu Deus do céu, quem é esse maluco aqui do lado? Quer encostar aqui também? Que enrolação é essa aqui fora? Meu, olha o que foi que o cara fez aqui. Ah, eu tô vendo aqui fora, velho. O cara tá com o bitrem querendo botar de ré, só que ele não tá sabendo, velho. É pra todo mundo não, véio. Bitrem é foda, velho. Não é pra qualquer um, não. Botar a câmera zero aqui pro povo monitorar esses caras. Ô, Caio. Oi. Pra você aí, tem 32 pessoas assistindo. 27 agora. É, essa moção ficou 7 pra mim. Ó, tô sendo picado e tô entrando em novo. Vai ter que vai para outro servidor, mano. Senão você não vai conseguir. O cara tá com bitrem fudido aqui, vai. Porra, ó. Dudu já tá aqui, Dudu. Tô vendo com a minha boca. Não conseguiu achar a pintura não, foi Dudu. Tem um. Salve, tem uma pergunta aí, rapaziada. É nóis, mano. De boa. Tá vendo aí, Caio, no PX? Tá saindo agora. Lima, Peru, Antonella. É, vai atrapalhar minha live aqui.
Porra, olha o bitrem dela, velho. Ou ela aí, vai saber. Não. Porra, bitrem gigante, velho. Ô, Dudu, você não conseguiu achar a pintura, não, foi? Dudu, eu acho que caiu. Não, ele aí, ó. Escolhe. Ah, tá. Tá saindo aí. Onde é que ele vai? Vai rodar com o reboque próprio, cara? Não sei, vocês tem que ver se tem as cargas, né? E aí, Dudu? Tá me escutando? Agora tô. Não conseguiu achar a pintura, não, foi? Olha aqui, o cara tá... Cara, ninguém me ouve, não. Falou. Se estiver baixando algum filme, pô, dá a pausa lá no filme. Porque ninguém tá conseguindo me ouvir, não, tá ligado? Eu? Opa, tá rolando. É, tá ruim pra me ouvir, tá cortando. Mas tá rodando com DLC, Caio. Online, velho. Como é que a gente consegue fazer isso? Sim, tá. Ô maluco ali, com a DLC da budinha, pô, com a cor pintada da budinha. Eu tava tomando aqui. Vai ter comprado. Ah, essa música dessa mulher aí vai atrapalhar eu, velho. Nossa, vou encerrar a live.